Olá, somos uma empresa de engenharia com mais de 6 anos de mercado, tá? Vamos dar umas explicações de alguns produtos nossos aqui, ó. É divisor, está de 1 para 2, 1 para 3, 1 para 4, 1 para 5, tá? Balões para rede de dados E1, T1, ó. Produto de alta qualidade, conector blindado, tá? Conector de 75 ohms. Vai lacrado aqui, ó. Alta qualidade. Temos cargas de RF aqui, ó, versão de 250 watts, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Versão aqui de 100 watts, 150 watts. Vou colocar um pouquinho menor. Tem essa outra versão aqui de outro tipo de perfil, se quiser usar um bastidor, né? Ó, um pouquinho mais baixo. Tem 75 mm. Produto de alta qualidade. Temos essa versão aqui de bancada para maleta, para você colocar na sua mala aí, ó, para viajar, para transporte, ó. Compacto, leve. Temos a versão que suporta até 250 watts. Vai de 50 watts a 250 watts. Depende da versão que você desejar aí, tá bom? Ó. Temos essa versão aqui também, a mesma coisa aqui, com saída atenuada para você poder ligar no osciloscópio, no usador de espectro, monitor de serviço, ou colocar uma anteninha para irradiar próximo aí e tal. Para modulação AM é bastante comum o pessoal ligar aqui para ver a portadora, né? Amplitude modulada e as bandas laterais aí, tá? Tem essa outra versão aqui também, ó. Em bancada, uso profissional, ó, perfil baixo, com saída atenuada. Temos a nossa linha de antenas aqui, ó. Antena dual band, para VHF e UHF de alto ganho. Ela dá quase 6 dB em UHF e 1,5 em VHF, tá bom? Alta qualidade, pode usar diretamente o seu HT, se for a Biofing, Motorola e a ESO 500. Basta colocar um adaptador aqui e rosquear direto no HT aqui. Ou para uso fixo, ou uso com base magnética, ou uso móvel, tá? Nós temos a versão de polo dela também em nossos outros vídeos aí. Temos antenas para PX também que vende bastante, ó. E temos antena para PX para uso fixo também, tá? Uso de polo de PX aqui. São produtos de alta qualidade e alto desempenho, tá? Vou dar um giro aqui, ó. Pera aí, deixa eu dar um tchan aqui, já a gente já vai para outro vídeo aqui, ó. Opa! E aqui, ó, nossa linha aqui de antenas aqui, ó. Aqui é uma antena aqui de polo, tá? Produto de alta qualidade aqui, ó. Essa aqui é para radiodifusão, tá? Esses radiotransmissores de FM aí de até 200 watts. Temos a versão até de 450, quase 500 watts. Pra, de polo também, ó. Aqui é uma tricaste maior, tá? É aço inox, tá? E temos para versão também de radioamador também, tá? Passamos aqui, ó. Tá até aqui embaixo aqui, ó. Vou colocar o conector aqui, ó. Aí você tem uma antena de polo para radioamador, dual band aqui, ó. Coisa única no mercado aqui, tá? A versão aqui acompanha aqui um cabo aqui de 5 metros, um outro com conector N, BNC, SMA, depende do seu tipo de rádio aí, tá? E temos a nossa outra versão aqui, ó, tubular aqui, ó, antena de alta qualidade também. Essa aqui é a antena dual band para uso em radioamador, né, PY. Aqui ela vai com o conector UHF aqui embaixo, ó. É a haste aqui vai de aço inox, antes era de aço cobreado, agora vai de aço inox. E tem a linha também para radiodifusão também, tá bom, gente? Muito obrigado por ver nossos vídeos aí. Um abraço aí. E agradeço também por você perder um pouco do seu tempo por ver nossos vídeos aí. E até a próxima aí. Valeu aí. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar o seu joinha aí. E qualquer dúvida aqui, ó, deixa um campo de pergunta aqui. Indicaremos a melhor solução para você aí, para sua empresa ou para o seu uso aí. Muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu aí.